Voltei, meus amores. E aí responderam um capricho e bem bonito. Então, vamos às correções das atividades, tá certo? Então, vamos lá. Correção da página 17. Você vai colocar aqui nesse espacinho aqui 2 estados que você e a sua família gostaria de conhecer, tá certo? Então, você vai escrever aqui. E depois, você vai procurar com a sua família, no caso, o seu responsável, que está aí com você, a imagem de um dos estados que vocês escolheram. E vão colar aqui, ó, nesse espaço acima. Então, aqui é uma resposta pessoal, tá bom, meus amores? Entenderam? Então, é isso. Vamos agora para a correção da página 20. Vocês lembram que tia Marília falou sobre o deserto na aula, não foi? Então, lá na parte de recortes do final do livro, do manual, vocês vão achar aí uma imagem do deserto que se chama Saara, tá certo? E vocês vão colar aí nesse espaço. Depois, vocês vão colocar também, tem quatro palavrinhas também aí na parte de recorte. E você vai colocar, no deserto há muita ou pouca areia. No deserto há muita areia. Chove pouco ou muito. Então, tem pouca chuva. Tem muita planta ou pouca planta. Tem poucas plantas, tá certo? Tem muito calor ou pouco calor. Tem muito calor. Então, colhem aí direitinho, tá bom? E depois, você vai fazer uma frase aqui, ó, nessa linha de baixo, tá certo? Usando a palavra camelo, tá certo? Então, é uma resposta pessoal. Usem aí a sua imaginação, tá certo? E não esqueçam de colocar o seu nome, ó, no finalzinho da página, tá certo? Então, vamos dar continuidade. Correção da página 42. Em uma situação difícil, para quem você ligaria? Então, você já aprendeu algum número de telefone de emergência? Então, aqui você vai colocar, tá certo? A foto da pessoa que você vai ligar, o número do telefone e o nome, tá certo? Então, é uma resposta pessoal também, tá bom? E aqui você vai pedir aos seus pais ou ao seu responsável que mostrem a vocês uma agenda telefônica, tá certo? E diga para que ela serve. E também aqui temos a imagem do SAMU, dos policiais e do bombeiro. E vocês vão colocar, porque vocês vão colocar aí o número do telefone de cada um, pois esses números, eles são úteis, tá certo? Para cada um de nós. Então, temos o SAMU. Qual é o número do SAMU? 192, 192. Temos o carro da polícia aí, que a gente pode chamar a polícia, que é 190. E também podemos chamar o bombeiro, que é 193, 193. Tá bom, meus amores? Então, agora, vamos para a correção do caderno de atividade na página 40. E a Marília falou também sobre os números, não foi, de emergência? Então, o Tiago quis relatar que, além das brincadeiras, ele adorou fazer uma surpresa para a mãe dele, que foi comprar um celular novo para ela. E você? No caso, Tiago contou que já sabe o número de cor da mãe dele. E você, sabe o telefone de seus pais de cor? Então, o que é que vocês vão fazer? Pinte nos teclados o número do telefone deles, tá certo? E depois você vai escrever nas linhas. Então, aqui, ó, eu tenho aqui o telefone da mamãe e o número aqui embaixo. E vocês vão pintar aqui, ó, os números da mamãe, do papai ou do seu responsável, tá bom? Aqui, a mesma coisa, tá certo? Você vai pintar os números e vai colocar o nome da pessoa e o telefone,
Também é uma resposta pessoal, tá certo, meus amores? E não esqueçam de colocar o nome abaixo aqui, ó, e a data de hoje, tá certo? Então é isso. Beijos, meus amores. Aquele abraço bem apertado de tia Marília. Ó, amo todos vocês. Vocês moram no meu coração, tá certo? Então é isso. Então nossa aula de hoje chega ao fim e até logo, tá certo? Tchau, meus amores. Beijos.